Hoje eu tô aqui com Raquel. Erros de gravações. Tudo de novo. Olá, divertidas! Olá, divertidos! Tudo bom? Comigo está. Hoje eu estou aqui com uma amiga que é Raquel. E hoje eu estou aqui pra tentar consertar isso daqui. Por telepatia. Por telepatia. E o título do vídeo é Tentando deixar essa slime fofinha, boa. E se ela quiser, por telepatia, Raquel, se ela quiser, tu pode botar cor, né? Se tu quiser ou não. A gente vai aqui, então vamos lá pro vídeo. E os primeiros ingredientes serão talco ou pasta de dente. Raquel, não pode filar não, tá? Raquel, abaixa. Eu não tô vendo. Eu vou botar. Ô, Júlia, isso aí deixa duro, viu? Deixa não. Deixa não. Quer dizer, isso aí deixa mole, mulher. Porque, gente, a pasta de dente amolece. E se amolecer muito, se tipo assim, a sua slime amolecer muito, não tô dizendo que eu tô botando a pasta de dente, porque eu não tô botando a pasta de dente. E, gente, é assim, se o que Raquel errar, errou. Eu não tenho que tentar fazer ela acertar, não. Errou, tá errado. E, gente, ó, já tá... Pronto, bem, ó, é a vez de... Raquel. Vamos Raquel. lá. Gente, é a minha vez agora. Eu acho que é esse daqui, ó. Por enquanto que Júlia tá ali, né? Não tá olhando, não. Ó, gente, como a minha slime já ficou bem boa. E ela botou um pouco disso. Eu não vi, não. Um pouco disso. Se tu for botar a parte dele, tem que ser bem pouco, viu? Eu sei. Ela botou. Então, bora na outra rodada. Aqui? Gente, essa é a segunda rodada. A Raquel já me passou aqui os ingredientes. E vai ser com outros. O próximo ingrediente é detergente, sim ou não. E eu... Deixa eu pensar, Raquel. Ela vai pensar se vai botar ou não detergente. Eu acho que... Gente, tem um detergente e tem outra coisa. O detergente Não, tá... só tem o detergente. Se você quiser, você bota. Se você não quiser, não. Ela... Vamos lá pra parte Vou de continuar Raquel. mexendo. Se não me chamar, se vai me chamar tudo ocupado, se não me avisa, eu vou pausar, tá? E voltamos e agora a gente vai pra terceira rodada. Gente, essa rodada vai ter corante, mas não é todos, é alguns que ela vai escolher, né? Não, aí os corantes eu vou deixar só pro fim. É a luz muito forte. E eu vou um pouquinho de cola, assim ou não. Vamos lá pra parte de Raquel. Vai, mulher, bota aí pra ver pro espelho, né, Julia? Eu não botei não, bota não. Só de ciência pra você não botar cola. Mas vamos, gente, agora a gente vai pra quarta rodada. Que é mais duas, depois É. dessa. Que vai ser farinha de trigo. Sim ou não. E se alguém quiser, tem já aqui uma colherzinha. Farinha de trigo amolece. Eu acho que sim. Gente, Júlia, vamos lá pra Raquel. Gente, agora são rodados os corantes. Com Temos 3 corantes e é preto, o corante vermelho alimentício. e a tinta que ficou cinza, mas tá tipo um lilás e eu vou botar essa daqui, ó, gente. Olha, gente, ela vai botar aquilo dali. Um pouquinho de pingo, viu? Então... Depois tu fala. Ai, tá bom, já botei. Gente, ó. E não fez muito efeito, então por isso que eu vou botar E mais. ela botou isso e essa tinta.
E essa tinta Preta aqui deixa mais escurinho, gente. Deixa mais escurinho, sabe? Aí fica bem bonitinho. Raquel não tá ouvindo, não. Ela tá... Ela botou o fone de ouvido, que eu tô brincando, não botou nada. 1, 2, 3, a gente vai voltar pra Raquel. Calma. Não, volta. Tá gravando ainda? Ai, tempo. Gente, eu botei um... Sim. Gente, ficou assim, ó. Gente, essa vez de Raquel. Vai lá, Raquel. Tô separando aqui. Não é pra separar, não, mulher. Um slime todo, tu bota Pode dois botar ou um. os... Pode botar. Não, tem que botar tudo de uma vez só. É, tudo de uma vez só. Gente, Raquel não sabia qual é. Raquel acha que é... Vermelho. Oi? Tu disse o quê? Nada. Ah, sim. Ela falou! Mas eu pergunto, ela disse assim, prevermelha, alguma coisa assim. Ela... Pronto, ela já botou isso aqui, gente. Aí traz pra cá, Júlia. Não, Ela quer botar outro. Gente, tá querendo... Júlia, tu tá gostando do Natal, bem? É isso aqui. Ela botou esse e aquele que ela tá. Bora, vai lá. Pronto, até pra... Gente, eu volto aqui pra vocês. Gente, na última rodada teremos... Teremos glitter. Na penúltima rodada pode passar o corante. teremos glitter. Hã? Pode me passar o corante aí? Não. Volta, Júlia, volta. Gente, e agora é a penúltima rodada, que são as rodadas dos glitters. Temos. Gente, agora a gente vai usar. Temos os glitters, ó. Rosa, branco e perolado. Aí. Rosa, perolado e prata. E eu vou botar... Eu vou botar esse daqui, ó. Mas como? Tá mostrando nada, viu? Deixa eu segurar. Deixa eu mostrar como ficou. Gente, ficou assim, eu tava gravando. Ela botou. Raquel, tu escolheu o que tu quer. Ela botou os 3 pra Raquel, ela botou 1. Vamos lá pra Tem Raquel. só- Tá. Gente, Raquel vai escolher qualquer um. Raquel escolher qual? Tu acha que Júlia vai querer esse? É aqui. Pode Essa cor é? botar. Ficou assim. Eu juntei, né, gente? Pronto. E essa foi a última rodada. Pré-última. Vai ter mais uma. Vai ter mais uma e a gente volta com os outros ingredientes. E nessa... Gente, ela tá me dando. Não, gente. Vai ser essência ou massinha, gente. Eu botei a massinha aqui, ó. Massinha, ela pode até tocar assim, ó. É molinha, sabe? Eu vou... Massinha. Ou essência. Deixa eu coisar aqui. Massinha ou essência? Deixa eu abrir aqui. Gente, eu vou botar aqui, ó, mas não tô vendo não. Eu tô olhando pra vocês, ó. Ela tá dando pra Raquel, mas ela não tá vendo. E ela botou... Cadê Raquel? Pausa. 1, 2, 3 e Emily atrapalhou. Esse daqui é uma agulha. Uma coisa. Pronto, gente. Vou passar pra ela. E agora a gente, pera, me dá a produção a câmera. Tá. Pronto. Ai, a produção me deu. E agora? Agora, eu vou dizer. Na primeira rodada, pasta de dente ou talco? 3, 2, 1. Pasta de dente. Os dois. Podia. Tô brincando. Botou assim, você botou só a pasta de dente. E ela botou só a pasta de dente. Mas tava certo também. Tava mais ou menos, porque eu botei os dois.
Na segunda rodada foi o quê? Corante. Não, corante não. Na segunda rodada foi... Gente, farinha de trigo, sim ou não? 3, 2, 1 e sim! Cola, sim ou não? 1, 2, 3, não. Agora, corante. Corante. 3, 2, 1 e vermelho e rosa. Sim! Bota aqui, viu? Sim! Agora, glitter. 3, 2, 1 e perolado. Azul com aquele. É prata com preto. Ela botou prata com preto. Gente, ela anotou tudinho, por isso que ela tava olhando aqui no papel. O papel tá ali no chão. Ela tava olhando ali, né? A E rodada. agora, na última rodada, foi essência ou massinha. 3, 2, 1. Sei. Massinha. Eu Quen, quen, tô quen, brincando, quen, eu vou quen. Eu fui nessa. Raquel. Tá bem? Gente, ele está tirando aqui. Olha como fica. A de Júlia tá muito mole, diferente que a de Raquel. Cadê? Deixa eu... Mexe na minha pra mexer na tua. Olha a de Raquel. Tá, meu Deus, tu endureceu. Só vocês vendo a consistência disso, gente. Gente, ela não amoleceu, não. Ela disse que endureceu. Gente, Esse foi o vídeo dele. divertidas e divertidos, esse foi o vídeo. E a slime de Raquel vai falar um Não, negócio essa é pra a vocês. dela, olha, gente. Mentira, mentira. Raquel, para de mentir. Gente, ela Esse foi o vídeo. Tanta gente. Ah, sim, detergente, sim ou não? 3, sim. E, gente, a pedra de Raquel vai falar um negócio pra vocês. Gente, não vota na de Raquel, é muito dura. Da minha. Deixa no seu like, tchau. E a minha também tem um aviso pra vocês. Votem na minha, tá esticando muito. A minha também. Ah, então, muito. Aqui, ó, gente, ó. Então, quebrou. Quebrou não. Quebrou. Gente. Tchau, divertida. Tchau, divertidos.